Tá aí, pessoal, aparelho configurado, ó, a 01 Core, a máquina. Paguei 580 nele, pessoal, na loja da Samsung. Bora lá para o testezão no Free Fire, beleza? Let's go. Tô de hack, mano, tá vendo? Nossa, clipa aí, família. A 01 Core aqui bagaça, mano. 3 quilozinhos. Eu tô sem pack de roupa, galera. Todo mundo pra mim tá com roupa de boot. Ah, não vou ruxar sozinho não, que meu time não vem. E eu tô sem gelo ainda. Acredita que eu não vi? Ruxa, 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 ruxa. Tá nas costas. Aí. Se ruxar aqui, nós tá morto, meu filho. Olha lá. Nossa, mano, o celular é lento até pra... Você é brabo, hein? Meu filho. Deu trabalho isso aqui, galera. Olha aí. Fiz 4 que ainda, o melhor do time. Vai vendo, vai vendo. Nem tava o menino, galera. Meu Deus! E aí, galera, perdimos. Não é fácil, não é fácil.
Nós temos um capote em cima da casa. Não deu, galera. Tá difícil, galera. Vai vendo. Eu tô gravando a 60 FPS pra vocês, hein. Falando até pra comprar um gelo aqui, um capacete, eu não consigo. Quantos kills? 6 kills aí, ó. Tem que jogar camperando com o celular ruim, né, galera? Ok. Double kill. Gripa aí, velho, eu jogo muito, eu jogo demais. 7 kills nesse travamento todo, Ave Maria. Jogo muito, galera. Olha, vai vendo isso, dá pra mexer, ó. Eu falei, como que eu vou gravar o vídeo nesse celular, mano? Eu botei um contra squad, galera, contra squad é mais fácil. Já ficou sem. Eita, ela tava lá na frente. Flipa aí, família, massa aí, geral no Galaxy 01. Quantas kills? Olha aí, galera, 9 kills, mano. 9 kills, 4 mil de dano, MVP do time, Galaxy 01, o pior celular que existe pra jogar Free Fire. Pessoal, não tava com um pack de roupa, quer ver? Eu mostrar pra vocês aqui, ó.
Olha que travadeira. Olha, não tava com o pack de roupa baixado. Paguei até pedir de amizade por 10. E as configurações, ó. Gráficos. Tava no suave, beleza?